Fala, rapaziada. Aqui quem fala é Andrei Dair e hoje vamos fazer um unboxing aqui, um recebido especial. Cara, recebi aqui um presente do meu amigo Marciano. Um grande abraço, Marciano. Então vamos ver o que é, galerinha. Foi chegando aí, não esquece de deixar aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, valeu? Tamo junto. Eu dei um cortezinho aqui já, mas ainda não vi o que tem. Então vamos tirando aqui pra gente ver o que tem aqui, né? Cara, muito legal, cara. Adoro receber presente, cara. Muito obrigado mesmo, Marciano. Vamos ver o que a gente tem aqui. Ainda tem uma caixa sobre a caixa. Olha, veio umas balinhas. RetroX. Cara, muito legal, viu? Que bacana. Vou deixar aqui pra depois comer. E vamos voltar aqui pro pacote aqui. Rapaz, deixa eu ver se eu consigo cortar aqui com uma mão. Aqui é meio complicado. Tirei uma parte aqui. Acho que já deve ser o suficiente. Não acredito, mano. Cara, coisa linda, mano. Deixa eu ver se eu consigo focar aqui pra vocês verem. Olha isso, cara. Meu Deus. Castlevania Symphony of the Night, cara. Pro Sega Saturn. Cara, que coisa linda. Porra, Marcelo, muito obrigado, cara. Você é fera, meu amigo. Deixa eu tirar aqui o plástico. Cara, dá até pena de abrir. Olha só, cara, já fiz o Saturno. Os japoneses, eles vinham com esse card aqui que eu esqueci o nome agora. Drácula X, cara. Essa é a versão definitiva para quem não conhece, né? A versão do PlayStation, ela tem menos conteúdo. A do Saturno, ela é completa, cara. Uau, mano. Olha. Será que o manual, olha. Completinho, completinho, cara. Manual grosso, cara. Rapaz, nem acredito. Aqui os controles de Saturno, né? Porra, Marciano, você é fera, viu, cara? Muito obrigado, meu amigo. Galerinha, pra quem não conhece, o Marciano, ele também tem um canal muito bacana no YouTube chamado Oráculo Nerd. Eu vou botar aqui na descrição do vídeo o link do canal dele pra galera que quiser se inscrever também, dar aquela moral lá que. Esse é camarada, vale muito a pena, Retro Gamer. Vou deixar também aqui o meu canal secundário de Retro Gamer, que é o. Deixamos os dois canais, né? O The Games Brasil e o Retro 64. Mas a galerinha que quiser ir lá se inscrever no.
no canal do Marciano lá, fala lá que o Andrei falou. Ah, o Andrei mandou vir aqui. O Richard. Cara, olha só, cara. O manual é muito bacana, cara. Enorme, mano. A Dev. O Drácula, né? O Vlad. Cara. Maravilhoso, viu, cara? Muito obrigado mesmo, Marciano. Galerinha, curtiu? Sabe, né? Deixa aquele like aí, porque quando você dá o like, o YouTube ele recomenda o vídeo para mais pessoas, entendeu? E aí vocês me ajudam imensamente. Valeu? Abração a todos e até a próxima.